tecnologia não é só destinada às empresas, os estudantes também vieram cá mostrar o que melhor sabem fazer. Foi um projeto que começou a partir dos alunos do Instituto Superior Técnico e pela sua ambição de complementar a sua formação académica a um nível prático. Este é o terceiro carro, construído inteiramente pelos alunos. Temos alguns patrocinadores e este carro entra em competições juntamente com outras universidades. Quais foram os resultados? Este carro andou pela última vez há 2 anos e entre 78 equipas, competiu na Alemanha, entre 78 equipas, na geral ficou em 38º. E porque Portugal significa tecnologia, venha até à FIL descobrir as últimas novidades na engenharia ou do design, por exemplo. O Portugal Tecnológico 2009 está à sua espera até o dia 10 de outubro. Com a imagem de Tiago Castro, Francisco Santos Lima, TVNet. He captured and collected things.